Beleza, galera? Retornamos aqui com a última parte desse detonado de Resident Evil Remake. Antes de continuar aqui, eu vou mostrar uma coisa bem legal de se ver aqui. Que eu vou fazer com os quimeras. Será que o Chris tem a granada de mão? Deixa eu ver se aparece uma quimera aqui. É isso. O seguinte, vocês fazem ele subir no teto primeiro. Deixa ele pegar o Chris. Aí ele vai soltar a granada. Deixar a granada nele. Olha o espetáculo. Vejam o espetáculo. Já era, bichão. Já era. Olha só que gostoso. Nossa. Já era. Quem mandou você me pegar, otário? Vou usar a erva. Agora sim, muito legal fazer isso. Vamos. Adoro ver esses bichinhos sofrendo, agonizando. Antes de enfrentar o Tyrant, levar umas ervas. Vamos. Deixa eu pegar aqui. Munição de Magnum. Olha quanto. Quantos. Vou levar shotgun também. Apesar que eu acho que não vai precisar. Eu acho que não é suficiente. 18 tiros de Magno. Ele morre. Ou não? Acho que só mesmo. Vamos lá. Agora vou te. Como o elevador foi ligado, estou ligando aqui. Vamos. A Rebeca aparece. Chris! Rebeca! I saw you in the inner garden. I finally caught up. Well, I'm glad you're okay. No more following. Just stay with me, kid. That's my plan, sir. Capitão. Rebeca, como sempre, ajuda muito, Chris. Descendo. Tá descendo ou tá subindo? Agora eu vou chegar no laboratório. E vai ser revelada toda a verdade sobre as más pretensões do Wesker. Ele vai liberar o Tyrant. Wesker. So you've come. Chris, you make me proud. Of course you are one of my men. Thanks. Huh? Since when, Wesker? I'm afraid I don't know what you're talking about. Since when have they been slipping you a paycheck? I think you're a bit confused. Yes. I've always been with Umbrella. And Star. Ele pensa que vai ser dono do mundo por causa desse porrinho nesse Tyrant. Rather, my little piggies. The Tyrant virus leaked, polluting this whole place, and unfortunately, I had to give up my lovely members of Stars. You killed them with your own dirty hands. You son of a bitch! No. Oh yes, dear. Just like this. Rebecca! Ai. Don't move. Caralho. You. I don't think you want to die just yet. Coitada Rebeca. Seu covarde maldito. Tá todo orgulhoso, mas vai se ferrar. Na verdade, na verdade mesmo, ele fez de propósito. Que ele vai se matar praticamente, só que quando ele é morto por um Tyrant, esse vírus é transmitido para ele. Por isso que o Wesker, ele fica mais forte nos outros residentes. Que ficou um super humano.
não exatamente um Tars, mas ficou com mais força, né? The ultimate life form. Tyrant. Esse coração batendo dá um medo. You've become senile. Chris, you'll never understand. It's magnificent. Ai! Nossa! Mas esse Wesker já sabia o que aconteceu. Ele vai ressuscitar, né? Ele vai. Por causa do vírus que foi inserido no corpo dele. Esse maldito Wesker. Come on, you test tube freak! Pegar Magno e que arregaçar com ele. Nossa. A Magna é forte. Já era. Já era aqui. Nossa, cara. Morre muito fácil, né, cara? Rebeca, acorda, Rebeca. Ela não morreu, não sei como. Rebeca! Ela vai te de raspão, eu acho. It's a good thing you were wearing your bulletproof vest. There's nothing left for us to do here. Let's get moving. Okay. Vamos, vamos, Rebeca. Você é guerreira. Deixa eu ativar o sistema aqui. Documento. Parasita. É do William Birkin, né? Do Resident Evil 2. Aqui. Pronto. É que foi. A porta foi. Ela foi trancada, né? Agora eu liguei, religuei esse sistema pra poder sair daqui. Agora eu vou salvar a Jill. Como eu já usei os três Modisk, agora eu consigo salvá-la. Só vi um negócio chato agora, cara. Mulher repetindo. Bora. Vai ser ativado o sistema de segurança e vai ser explodido em alguns minutos. Todos evacuem imediatamente. Ai, ai, esse negócio é chato. Chris? O que é isso? Eu encontrei um file no lab. Apparently, there's still a lot of Tyrant virus here. We should blow this whole place up. Right. The show must go on. Tem que ser rápido. I'll leave that up to you, Rebecca. I'm on it. I'll start the self-destruct system I found a little while ago. It's not like we're out of this yet. I'll see you on the outside. Outside. Bora, bora. Vamos ser rápido. Vamos, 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 vamos. Vou salvar Jill. Nossa. Alto-falante. Agora. Vamos, vamos. Essa mulher vai ficar repetindo, cara. Nossa, parece um desquebrado, velho. Caramba, vai. Para de encher, mano. Aqui, ó, foi ativado tudo. Agora posso entrar. Agora vem aqui, tem que vir aqui. Caramba. Liga um. Primeiro, segundo, terceiro. Dois. Três. Lembrando que isso daqui é opcional, tá fazendo. Vai mudar o final, né? Vai ser mais completo. Que é salvando a Jill e a Rebecca. A mesma coisa com a Jill, só que a Jill ela salva o Barry e o Chris. E o Barry não aparece na campanha do Chris. Ah,
meu herói. Ai, meu herói. Me salvou. Jill? Chris! Ai, que amor. Será que eles nunca tiveram caso? Será que eles nunca tiveram caso? It's Wesker. I know. But first, let's get out of here. Vambora, Jill. Você tá em boas mãos. Vamos, Jill, vamos. Por que eu tô com a arma? Não tô usando. Vamos. Ah, a mulher parou de falar agora. Será que ela vai voltar a falar? Ai, menina. Cadê você, mina? Let's get going. Ah, só porque eu xinguei, ela parou de falar. Aquela música de suspense não tem. Não tem mais também. Nossa, agora voltou, agora sim. A musiquinha voltou. Pelo menos, né? Aquela chata parou de falar. É, pra mim. Na minha opinião, Resident Evil Remake, a ação cai muito no final do jogo, cara. No original, aqui tem mais inimigos, mais zumbis. Aqui tem bem menos, cara. O começo é mais ação, mais suspense. O final cai muito, né? Vou pegar aqui umas duas ervas. Não, peraí, esse aqui não. É. Essa mesmo. Vou deixar um espaço pra pegar o fusível. Cadê a Rebeca? A Rebeca sumiu. Vou encontrar com a Rebeca agora. Vamos lá, Rebequinha. Spray, não preciso pegar. Munição. Isso aqui, acho que é munição de shotgun. Não. É isso. Não vou pegar. Bora. De novo, cara, Brad. Putz. O rádio não funciona, cara. Essa porcaria de rádio. Troca de rádio, mano. Não adianta nada ficar falando, perdendo tempo. Sai fora, mano. Sai fora. Opa, tô voltando, velho. O que eu tô fazendo? Que noob. Aqui, ó. Esse tal fusível. Eu não sei se é fusível. É um fusível mesmo. Vou colocar no elevador. Aqui. Três minutos para a detonação. The self-destruct system's activated. Good work. Brad's up in the helicopter. Those things. Aqui a coisa muda também no final. I'll take care of them. Ah, agora não sei se a Rebeca ou a Jill. Eu acho que a Rebeca ainda não está salva, porque não podemos deixar o Tarek de pegar e matar. Tem que atirar nele, deixar ela mais longe dele possível. Senão já era. É a Rebeca mesmo, a Rebeca não está totalmente salva. Não é só do Hunter que a gente tem que salvar a Rebeca, também do Tyrant, né? O último boss. A Diva vai levar só um golpe e vai desmaiar. Vou pegar aqui sinalizador. Putz. Cadê o sinalizador? Sumiu. É coisa do jogo mesmo, é bug. A gente vem aqui e solta pra chamar a atenção do Brad. Vai me buscar. E jogar uma bazuca. É, se eu tivesse com a bazuca infinita, né? Ia ser bem mais fácil. E se a gente não salvar nenhum dos dois, não, o Tarek não aparece. A gente só solta o sinalizador, o Brad aí pega. Rebecca e a Jill. Chris! You okay? Ah, de mudar de roupa também, né? Não mudou. Nossa. Caramba. Que golpe. Ai, cuidado.
Tem que chamar a atenção dele de perto dele. Deixa eu equipar aqui. Não deixar, era matar ela. Dá uns 3 tiros nele que ele solta ela. Tenta atrair ele pra longe da Rebeca. Pra ele matar ela. Tá calma nessa hora. Opa, calma, calma. Brad. Cara, com uma pistolinha dessa? Não dá, né? Ai. Nossa, o cara é forte. Ah, você vai morrer de um jeito ou de outro, maluco. Deixa eu pegar um Evelyn aqui. Para arriscar. Ai, sai, sai. Vem, Torinho brabo. Vem, olê, olê. Vem. Ele tá muito lerdo, pro meu gosto. Ah, socorro. Quase que me pega. Já foi eu falar. Ai. Nossa, pega. Vai, Brad. Joga essa bazuca logo. Demorou. Nossa, ai, que dor. Ai, só. Ainda bem que eu tenho uma granada. Se ele, caso ele pega o Chris, ele se defende com a granada. Vai, Brad, tá demorando demais. Nossa. Nossa. Vem pegar eu. Vem. Tô lembrado. Vem. Vai, Brad. Tá demorando. Ai, caralho. Ai. Putz, mano. Ai, tá demorando demais. Aê. Demorou. Demorou, Brad. Pegar a bazuca. Já era, seu maldito. Você não é nada pra mim. Você não é paro pra mim. Ai, que dor. Vou matar logo antes que ele mata a Rebeca. Toma. Ué, o que aconteceu? Nossa. Que é isso? Ele defendeu os tiros. Como pode? Isso eu nunca tinha visto, cara. O cara defendeu o tiro de bazuca. Não, isso pra mim é inédito. Como pode isso, mano? Nossa. Primeira vez que eu vejo. Primeira vez. O cara é imortal, velho. Que é isso? Agora vamos curtir o final de remake com o Chris completo, salvando a Jill e a Rebecca. E adeus, mansão. Que dá saudades. Nossa, já era. Tudo que está dentro se foi. Ah, que ombro amigo, hein? Podia dar uns beijinhos agora de despedida. Rebeca dormindo. O final é bem curtinho, né? No original aparece a imagem real mesmo. Ah, acabou. Eu vou cortar as câmeras quanto tempo eu consegui zerar. 4 horas e 18 minutos e 59 segundos. Então, galera, está sendo encerrado mais um detonado em meu canal. Até que enfim eu terminei a série Resident Evil Remake. Eu tinha zerado primeira com a Jill e fiz o detonado com ela, e agora com o Chris. E consegui fazer em menos tempo que a Jill, um pouco mais. Espero mesmo que vocês tenham gostado aí com o Chris. Eu não sei se a galera curtiu mais o detonado com a Jill ou com o Chris. Eu curto mais com a Jill. Eu prefiro a Jill. Apesar que com o Chris é mais difícil do que a Jill, mas cada um tem uma opinião, né? Então, espero mesmo que você tenha gostado e também esteja ajudando bastante vocês aí.
nesse difícil Resident Evil Remake, que é um jogo complicado, para mim o mais difícil da série e o melhor. E também não se esqueça que tem os modos extra aí. Tem um modo que que é muito incrível, cara. Eles são tão difíceis que foram cancelados no modo original, depois eles reviveram, né, essa ideia. Uma delas é os inimigos ficam invisíveis e sem mira automática, é quase impossível. Outro, que tem um perseguidor que persegue com umas bombas no corpo. Se a gente tirar nele, a gente morre. Se atirar, a gente morre. Temos apenas que fugir. E o outro são aqueles dos baús, que não são interligados uns com os outros. Se a gente deixar um item num baú, se a gente for num outro baú, eles não vai estar mais lá. Esses modos a gente vai abrindo conforme a gente vai zerando. Por exemplo, eu consegui zerar agora com o Chris. Eu vou ter que zerar no modo Survival On Games. Eu não sei que modo que é, não tô lembrado. Só sei que a gente vai, quanto mais a gente zera, mais vai abrindo esses modos extras. Tem um modo Survivor, Real Survivor, que é a dos baú, que sem mira automática, mais difícil ainda. Se a gente zerar no modo Real Survivor, a gente vai abrir os outros modos que eu disse, que é dos inimigos invisíveis e do homem bomba, do zumbi bomba que persegue. Eu vou provavelmente mais pra frente mostrar esses modos e fazer um gameplay deles, né? Então fica mais um projeto aí no meu canal. O próximo vai ser... No momento estou fazendo Splinter Cell 1 e Cypher Filter Omega Strain. E a série Resident Evil vai continuar. E o próximo será Resident Evil 0, que será muito massa mesmo. Muito difícil. O estilo muito parecido com o remake também. Só que tem algumas novidades que eu vou mostrar no detonado. Jogamos com a Rebecca e com o Billy. Aguardem esse detonado. Então, galera, clique no joinha para me ajudar na divulgação desse vídeo. Comentem bastante sobre o detonado também. E favoritem caso vocês tenham gostado ainda mais. Então, e para quem ainda não é inscrito em meu canal, se inscreva aí para ficar atualizado nas novidades do meu canal. E outra coisa também, agora eu vou abrir mais uma roupa do Chris, sem dizer a duas vezes, Cadillac Chris, ou com o Chris, abrimos duas roupas extras. Então, até o próximo detonado e, como sempre digo, fui! Valeu, galera! Eu agradeço muito mesmo. Falou!